Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu estou aqui para gravar mais um vídeo. E a gente vai ser um vídeo mostrando para vocês como deixar o celular de vocês limpo, né? Porque eu sei que muitas pessoas têm o celular super cheio na memória e quer deixar limpo para poder baixar as coisas e tal. E se vocês não sabem por que meu celular tá assim, né? Diferente. Tipo, do início do canal tava bem diferente, tá bem diferente. É o último vídeo, foi um vídeo personalizado no meu celular, que foi o vídeo de ontem. Então vai lá, dá like, tá bom, pessoal? Dá uma ajudinha lá, comenta. E eu quero falar sobre a história da Laurinha, gente. Eu já tirei a maioria dos prints. Tô tentando postar, eu vou ver se amanhã eu consigo postar, tá? Que eu queria postar ontem, mas acabou que não deu tempo. Hoje também eu não terminei a história, então eu vou tentar terminar de tirar os prints hoje. É amanhã escrever o roteiro. E aí gravar amanhã, ok? Mas então vamos lá. Mas antes, deixe seu like e se inscreve aqui no canal e ative o sininho. E a primeira coisa que você tem que fazer é entrar na Play Store. Entrou na Play Store, você vai pesquisar por Clam Master. Como. Deixa eu pegar aqui o pincel pra mostrar pra vocês. Calma. Como tá escrito. Ah, fi. Como tá escrito aqui, ó, gente. Clam Master, tá bom? Vocês escrevem desse jeito. É que é em inglês, né? Então fica complicado de escrever. Vai aparecer esse aplicativo aqui. Vocês baixam ele. E ó, mesmo que falar, há um app semelhante disponível, um Clam Master Lite, entre aspas, Boost, que é só 9,6 MB. Veja, você não faz, porque eu não sei como é que mexe. Então, se você assistir o meu vídeo e baixar o outro, talvez você não vai conseguir mexer direito, porque eu não sei como é que mexe. Não sei se é tudo igual, mas baixa esse aqui, tá bom? Depois que você baixou, você vai abrir. Você vai clicar pra abrir. Abrir. Clicar para abrir e vai abrir essa tela. Vai pedir para você permitir umas coisas lá, você permite tudo e tal, e vai abrir essa tela. Aí aqui vai aparecer tudo e você vai apagar. Por exemplo, se você for nesse arquivos desnecessários, você clica. Aí vai carregar, vai contar quanto de lixo de arquivo desnecessários que tem no seu celular. Aí você espera contar. Meu, tá demorando muito, mas vai contar. Aí, ó. Aí sempre, tipo, tá contando 21,8 MB aqui. Só que problema. Aqui embaixo, onde tá o botão verde, tá falando que vai contar só 16,4 MB. É assim mesmo, gente. Isso é do aplicativo, tá bom? Aí você clica para limpar, vai limpar menos mesmo, mas vai limpar, né? Pelo menos isso. Se tiver muita megabyte no seu celular, comercial chato. Faz a diferença, viu? Totalmente faz a diferença. Aí, coisa chata. Tem aqui também a otimização de telefone, que serve para liberar RAM. Você clica em otimização de telefone. Aí vai contar a megabyte lá e tal, tudo. Se aparecer escrito aqui embaixo, otimizar no botãozinho verde, é que não precisa otimizar. Agora, se aparecer escrito otimizar tantos megabytes, é que precisa otimizar. Aí você clica no botãozinho verde e vai estar liberando. Só que o meu tá otimizado. Então, precisa otimizar. Ok? Vou desligar esse Wi-Fi aqui, gente, só pra parar de passar esses comerciais chatos. Né, que tá passando. Comercial chato. Também tem aqui o resfriamento do CPU. Você clica no resfriamento do CPU. Ele vai verificar como é que tá a temperatura da sua CPU. Do CPU do seu celular, né?
Você espera. Aí. Ó, a temperatura do CPU está ok. Você pode clicar em resfriar e aí vai resfriar, né? Eu cliquei para resfriar, vai resfriar. Aí você espera praticamente 1 minuto para atingir um efeito melhor de resfriamento. Tá um pouco bugado, tá aparecendo aqui no canto segundos. Mas, né? Tô explicando aí pra vocês. Vamos esperar daí 1 minuto de esperando aqui, né? Gente, sobre a. Não sei se vocês estão sabendo, vocês aí que jogam Gacha Life devem estar sabendo da atualização do Gacha Life. Vocês aí que jogam, que acompanham o meu canal, comentem aí, eu ainda não atualizei. Se vocês acham que eu devo ou não devo atualizar. Muita gente comentou na Play Store que estragou o Gacha Life, que as poses estão muito mal feitas. Eu tenho outro Gacha Life no celular. Eu atualizei lá e eu achei as poses mal feitas. Eu achei um roxinho, um olhinho mal feito também. Sabe? Achei um roxinho mal feito. Reclamou que tirou uma bocas lá e tal. Então, comentem se você acha que eu devo atualizar ou não. Bom, resfriamos a CPU. Tem aqui também o antivírus. No seu celular, tal, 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 né? Vou fazer a análise de segurança. E quando chegar em 100, vai ter terminado a análise toda. Terminou. E aqui tem 19 aplicativos verificados, né? Mas assim, não é muita coisa. Não é muita coisa, né? Aí aqui também tem a economia da bateria, que eu posso trazer em outro vídeo mostrando mais coisas sobre esse aplicativo, porque eu ainda não testei a economia da bateria. Tem a limpeza de notificação. Na limpeza de notificação, na primeira vez que você clica, você tem que permitir que ele tenha acesso às suas notificações. Você permite, normal, né? E aí tem várias coisas aqui, gente. Nossa, muito. A gente clica para limpar tudo, né? Aqui tem mais do YouTube, porque eu inscrevi muito canal, né? E a limpeza concluída. Aí aqui tem essas barrinhas embaixo, eu e tal. Mas aí, se vocês querem que eu mostre mais sobre esse aplicativo, tem que deixar o like, se não, like gamer, né? Se você não é inscrito, se inscrever e ativar o sininho. E uma coisa muito importante que eu preciso para ajudar o canal é que você compartilhe o vídeo com seus amigos, porque se você não compartilhar, o canal vai demorar bastante a crescer. E se você quer ver meu canal crescendo, quer acompanhar o meu canal, assim, quer que eu não pare de postar vídeo, né? Quer ver o meu canal crescendo e tal, quer que eu não pare de postar vídeo? Você tem que compartilhar o vídeo com seus amigos pro canal crescer, né? Mas então, gente, esse foi o vídeo. Beijos, viu, ó. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau!